Yeah, uh, you, fe you feeling good? Yeah, you feel right? bem. <laughs> feeling good. Feeling <laughs> good. Uh, how about how about you out there? Are you are you feeling good in the camera? Here, I'm looking right in the camera. <laughs> you know, I love I love talking into a camera. Eu uma câmera. I can't explain that either. <laughs> Many people, most perhaps, are intimidated. Muitos, muitas pessoas, a maioria, talvez, são intimidados. I'm not intimidated by a at all. Eu não sou intimidado por uma câmera. I know you're there. Porque eu sei que você está aí. I know you're there by the and the eu sei que você está aí, centenas, milhares. E eu sei algo sobre a sua vida. Actually, Realmente, I know you than you know eu te conheço melhor do que você conhece a si mesmo. Você you o seu passado. Você sabe o seu passado. Você conhece o seu, a sua circunstância presente. Mas eu sei do seu futuro. E eu quero dizer para você, meu amigo: o futuro é brilhante. Não importa quão uh, é, em trevas o presente seja, não importa quão difícil as coisas sejam para você nesse exato momento the bible says, A Bíblia diz: The best is coming. O melhor está na frente, está por vir. Those of you in your generation who are vocês, confused, na, na sua geração que estão confusos, you know, there's such a confusion of values right now. Existe uma confusão tão grande de valores neste exato momento. And, and millions of you are struggling e, with that. E milhões de vocês têm lutado com isso. Well, that's okay. Não, tudo bem. You, you re, you really can't change that. Não tem como você mudar isso. Because so much of, of your values Porque tanto dos seus valores sendo é, impostos sobre a sua vida. Você tem outros. People voices. Existem outras pessoas, outras vozes. Describing for you your values. Descrevendo para você os seus valores. Excusing some things. Algumas uh, desculpas. Condemning some things. Condenando algumas outras coisas. Let me tell you. You, you just stay steady. Eu só Eu te digo uma coisa, permanece. You're você está crescendo. You know, you, you are in a você está em um processo de experimentando. You know, you've got to try some você tem que tentar algumas coisas. Not all of them are going to work out. Nem todas essas coisas vão funcionar. And you're even going to make some e até mesmo você vai cometer alguns erros. Well, Não é o meu trabalho para justificar ou condenar It's my job to tell you é meu trabalho para dizer para você that Jesus is committed to you que Jesus está comprometido com você more than you can even comprehend. mais do que você pode entender And he's made room for you e ele criou espaço para você para até mesmo cometer alguns erros, mas Ele está te dando o tempo para que você é, desenvolva os seus valores. In, in, in all of life, porque em toda a vida, you. Ele está te atraindo. You know, he, he could you. Ele pode su, supraçar você, like an Ele pode te tratar como um anjo, You're not an angel. Você não é um anjo. <laughs> Sorry. You're not an angel. Você não é um anjo. Você não é um anjo. Você não. Você nunca vai ser um anjo. You're to be a você foi desenhado para ser um filho Or a ou uma filha. E você é melhor do que os anjos. Você é diferente dos anjos. You're in a você é uma categoria diferente. E so, realmente. E realmente no matter how hard you may try, não importa quão difícil você tente you you take você não pode pegar a si mesmo out of his hands. da mão dele Remover você das mãos dele então vá devagar desculpa Uh -huh. Distracted there. <laughs> me Obrigado. <laughs> Thank you fiquee me distracted there a little bit. You got distracted there a little bit. <laughs> um see, uh, I, see, I know that they're there. Yeah. Eles lá. You know. I know that they're there. Yeah. And but, I know that they're watching and I know that they're hungry. I and I know that they're and I know that they're hungry. It's easy, Douglas, for people to misdiagnose themselves. É fácil Douglas para as pessoas uh, terem um, um diagnóstico errado de si mesmo. Every doctor, uh -huh. todo doutor, and of, and of, of any description, de, de qualquer descrição, would qualquer área, vai te dizer. If you're sick, se você está doente, don't diagnose yourself. Não Faça o diagnóstico próprio, o self-diagnóstico, como se chama diagnóstico yeah. próprio. They would, -diagnóstico. They don't do do that. Não faça isso. Deixa um médico you. De dar o diagnóstico. If you yourself, Porque se você dar o seu autodiagnóstico, 90%, of the time, 90 das vezes, you're gonna give yourself a wrong diagnosis. você vai dar a si mesmo um diagnóstico errado. E você vai tomar o diagnóstico errado, e você vai tomar o, o remédio errado e que não é o apropriado in reality, porque na realidade many people, muitas pessoas who as depressed, que dão o diagnóstico próprio o autodiagnóstico de depressão de, de, de desapontamento de or, descorajamento, ou de opressão uh, sad de tristeza Many of those people, muitas dessas pessoas in reality, na realidade hungry. eles estão é com fome You're hungry. você está com fome Jesus, has made you hungry for him. Jesus te fez faminto e sedento por Ele you see, you make você não pode fazer a si mesmo sedento ou faminto hunger, a fome espiritual is a manifestation of the grace of God. É uma manifestação mm. da graça de Deus. Why does Jesus make you hungry? Quando Jesus te faz faminto? Because hunger is something he can respond to. Porque a fome é algo que ele pode responder. You see religion, você vê a religião te, teaches you to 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 bring things to Jesus. Te ensina a trazer coisas para Jesus. That he cannot respond to. que ele não hmm. pode responder por exemplo por exemplo talvez você foi ensinado a explicar as suas necessidades para Jesus a Bíblia diz que ele sabe o que você precisa And so we understand. Então nós entendemos Jesus responded to que se Jesus responde a necessidades there Não vai ter necessidades because he Porque ele vai respondê-las. So it's obvious he can't respond é porque então é óbvio que ele não responde a necessidades se ele fosse responder à pobreza não teria mais pobreza porque ele teria resolvido esse problema But what does he respond? mas o que que ele responde well, bem he responds to faith. ele responde a fé temos uma lista de coisas a a study of my Bible eu fiz um estudo na minha Bíblia. to discover things in the Bible, that say specifically that Jesus vai é, Para descobrir coisas nas escrituras que dizem uh, as coisas que Jesus responde. I found 12 or 15 eu encontrei things 12 ou 15 coisas that the Bible says he'll respond to. que a Bíblia diz especificamente que ele vai respondê-las. E hmm. a, a, a eu também fiz um estudo do que a Bíblia diz que ele não responde. As quais a Bíblia diz que Jesus não vai responder, Or he doesn't respond positively. ou ele não responde positivamente. So here I have two Aqui eu tenho duas listas: of the things he to, das coisas que ele vai responder, the he respond as coisas que ele não responde. So I, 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 this will make you smile. Isso vai te fazer sorrir. I this out all by eu descobri so, isso sozinho. Que se eu fizer as coisas se eu fizer as coisas that Jesus responds to, que Jesus responde and I avoid the things, e eu evito as coisas que Ele não responde, be minha vida vai <laughs> ser melhor. It's better. É melhor.